Sérgio, sua tarde já está pronto e agora farei alguns testes de funcionamento do seu aparelho. Vamos conectar o cabo. Fonte. Primeiro cartucho Pac-Man. Chave preto e branco colorida. Chave select e reset. Funcionando perfeitamente. Agora eu vou plugar o controle e jogar um pouquinho. Olha que imagem linda. O funcionamento está perfeito, tudo certinho. A imagem, o som, tudo perfeito. A imagem desse aparelho ficou muito boa. É isso aí, aqui tá tudo certo. O próximo jogo é o Keystone Keepers. Tudo funcionando perfeitamente, a imagem está linda. Olha, parece um quadro. Perfeita, sem nenhum detalhe. O som excelente. Lembrando que esse aparelho já está em NTSC. E agora, para finalizar, um clássico River Raid. Ao tiro, direita, esquerda, para cima, acelerando e agora reduzindo com o controle para baixo. Ok? Então é isso aí, meu amigo. Espero que você goste do resultado final. Agradeço pela confiança em ter mandado mais um aparelho para mim. Um forte abraço e fica com Deus. Até mais.